Outro nome que está sendo muito cotado nesses últimos dias no futebol brasileiro é esse cara aí, ó, Luis Suárez. O Grêmio está negociando a contratação desse uruguaio que antes da Copa descartou a possibilidade porque tinha uma possibilidade de ele jogar na Liga Americana de Futebol, tá? Major League Soccer, MLS. Mas acabou naufragando aí o contato com o time da Liga, que poderia contratar o Suárez. E aí houve um novo interesse aí das partes para começar a tratar também da volta dele ao futebol sul-americano. Ele está sem time desde que saiu do Nacional do Uruguai, não fechou com outra equipe, disputou a Copa do Mundo e acaba que o time que ele ia jogar nos Estados Unidos era o Los Angeles Galaxy. Caiu a negociação lá para a Major League Soccer, para ele jogar lá. E agora é esperado que talvez possa haver uma possibilidade de ele vir para o futebol brasileiro. Bom, na época ele ficou muito feliz pela manifestação do Suárez, do Grêmio, em relação ao nome dele. Ele dispensou, porque estava indo a expectativa de ir para os Estados Unidos, mas agradeceu, na época, a oportunidade de ter sido lembrado pelo futebol gremista. E agora, parece que as partes estão conversando novamente. Parece não, estão conversando novamente. E o Grêmio está atrás de 3 patrocinadores aí, 3 parceiros financeiros, para poder pagar o salário milionário do Luis Suárez. Vamos ver as cenas dos próximos capítulos e nos próximos dias. É lógico que aqui no JR23 a gente vai trazendo todas as informações sobre o mundo da bola, como a gente sempre faz todo final de ano, né, Samuel Sintra? O mercado da bola aqui no JR23.